Olá, primeiro ano, está começando mais uma semana e hoje eu quero ver quem é que tá com as letrinhas do alfabeto na ponta da língua. Vamos lá. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Essas são as 26 letras do nosso alfabeto. A tia vai passar para vocês o som dessas letras, porque nós conhecemos as letras, o nome das letras, mas sabemos que esse não é o som que elas fazem. Por exemplo, que letrinha é essa? Essa é a letra B. Letra B. Mas a letra B tem som de B ou som de B? De acordo com a vogal que encaixa com a consoante, nós podemos dizer como é que é o som dessa letra. B-A, B, B-E, B, B-I, B, B-O, BO, B-U, BU, B-ão, BÃO, BA, B, BI, BO, BU, BÃO. Agora repita com a tia. B. Essa é a letra C. Mas a letra C, dependendo da vogal que vir do ladinho dela, ela muda o som. Se for as vogais A, O e U, vai formar o som de K. Esse sonzinho, ó, que vem, ó, da garganta. E se for a vogal E e a vogal I, vai fazer esse sonzinho, ó, imitando o som da letrinha S. Agora, fiquem ligados no vídeo a seguir, onde a tia está ensinando o som das letras para vocês. Vamos lá? Agora, vamos identificar as letras através do gesto que fazemos e o som. P, P, A, T, O, pato. P. Com a mãozinha na garganta, agora você vai sentir uma vibração diferente. B, B, O, L, A, bola. B. Agora, apontando com o dedinho indicador. T, T, A, T, U, tatu. T. Agora, apontando o dedo indicador e colocando a mãozinha na garganta para sentir a vibração. D, D, A, D, O, dado. D. Apontando o dedinho polegar para a boca. K, K, za, quero, tcha. K. Letrinha G, apontando o dedo polegar para a boquinha e a mãozinha na garganta. G, gato, guerra, G. Agora, com a pontinha dos dentes, vamos morder o lábio para pronunciar a letra F. F, faca, F,
Agora, vamos colocar 2 dedinhos e a mão na garganta para identificar a letrinha V. V, V, vaca, V, V. Agora, vamos identificar o som da letrinha S. Com o dedinho girando. Sapo. Algumas letras, como CE e CI, também imitam o som de S. Agora, com o dedinho girando e a mão na garganta para identificarmos a letra Z. Zebra. E ao lado vocês podem ver a palavra casa com S. Agora, fazendo o biquinho com o dedinho na frente, imitando o gesto de silêncio. I, a, r, a, xícara. Agora, vamos colocar a mãozinha na garganta para a letrinha J. A-R-E. Jacaré. Temos esse sonzinho na letrinha G quando vem com as vogais E e I. Beijinhos no seu coração. Tchau, tchau.